E fala aí, pesada, beleza? Hoje tamo aí com mais vídeo. E hoje tamo aí no silo de novo. Tamo aí pra... Tamo indo plantar aveia, né, galera? No último vídeo, como vocês viram, nós gradeamos tudo lá em cima. Tá até aqui o New Holland, né? Daí nós já plantamos um pouco, galera. Acho que plantamos uns 10 alqueiros, mais ou menos. Como vocês podem ver aqui, tá plantado. Daí hoje nós vamos estar subindo plantar lá em cima. Daí depois nós plantar lá em cima, nós vamos plantar tudo até a parte compridona, ó. E é isso aí, pesada. Vamos estar subindo lá então. Ó, o jaquetão, hein? O Landinho já tá aqui. Chegou a semeadeira que eu tinha falado pra vocês. A KF é de 29 linha, bem grandinha, tá pesado. Tá subindo lá então. Eu já enchi ela, daí levei o Massi com um bag lá. E deixei a carretinha aqui, porque tá muito cheia, capaz que tome lá ainda. Aí é tudo plantadinho, até lá na cerca, ó. Na verdade nem tem cerca, só a divisa. Aí, ó. Riozinho aí, galera. Vamos passar devagarzinho. Passar zoiudo na semeadeira. Foi de boa. Aqui, ó. Tudo niveladinho. Mas nós vamos começar a plantar lá de cima, galera. Depois nós plantamos aqui por último. Ó, o massa aí que eu falei pra vocês. Já desengatei a concha, né? Tamo com o negócio de bag. Aí tá aí. Eu não vou encher agora que eu já enchi lá embaixo. Mas vamos começar lá de cima. Igual do... Igual quando eu estava pateando. Vamos começar lá de cima primeiro. E essa parte nós plantamos por último. Aqui, galera, acho que dá uns... 8 alqueires. 10 alqueires. Menos. Dá uns 8 alqueires mesmo. Sai daqui perto da cerca, né? Nós vamos de comprido. Mas é isso aí, pesado. Vamos ver se eu consigo matar tudo isso aqui hoje, galera. Capaz que se até de noitinha termina tudo. Acho que antes ainda. E é isso aí. Aqui do lado tem o feijão do vizinho. Acho que não vai dar pra ver. Logo nós vamos estar ajudando a recolher aí. Com a massa e com a STS, né? Mas é isso aí, galera. Eu vou estar colocando uma timelapse. E no final do vídeo eu volto aí. Se eu... Não sei se eu vou conseguir terminar tudo hoje, mas quando eu for tiver terminando o plantio, eu volto, beleza, galera? Falou, tamo junto. We'll be right back.
cortamos aí pesada, já terminamos de plantar lá em cima. Foi até que foi ligeiro, porque não é muito grande. Daí ainda sobrou um bag de EV aqui. Acho que vai dar só pra plantar mais um pouco. Dá bastante pra plantar ainda, mas vamos ter que carregar mais. Que tá cheio de bag ali no barracão, ter que pôr na carretinha. Mas esse é pesado. Próximo vídeo, acho que é o último que eu vou gravar aqui, ou talvez nem grave também. Mas vamos tá plantando ali perto daquele pinheiro. Como vocês podem ver, na parte mais escura ali, falta plantar ainda. Daí, quem sabe eu gravo, se não gravar, daí o próximo vídeo acho que vai ser lá na Piedade. Vamos tá passando veneno no feijão. Mas esse, espero que gostem do vídeo. Passe nos canais parceiros aí na descrição, galera. Passe nas páginas parceiras também. E é isso aí. Falou, tamo junto. No!